de Brasil, Colômbia. Vamos lá, Ari. Brasil, México e Colômbia divulgam nota conjunta sobre as eleições na Venezuela. Tom neutro diverge da posição americana. Aniele. Pois é, Amadeu, essa nota veio logo depois de uma conversa por telefone entre o presidente Lula e os presidentes da Colômbia, Gustavo Petro, e também do México, López Obrador, como eu havia anunciado, inclusive, ontem, né? A expectativa teve essa ligação no início da noite e depois eles soltaram essa nota, mas a nota não veio exatamente à posição que, inclusive, os venezuelanos com quem eu conversei estavam esperando. Eles estavam esperando uma posição mais enfática desses países, sobretudo do Brasil. Mas na nota, tem inclusive alguns trechos que a gente separou. Resumindo, eles pedem uma apuração imparcial, também a predominância da soberania popular, ou seja, a vontade do povo no voto, que seja feita isso. E também eles falam sobre todos os problemas serem resolvidos por vias institucionais. O ministro das Relações Exteriores, Mauro Vieira, e também Celso Amorim, assessor de Relações Internacionais, também estava presente durante essa ligação. E Celso Amorim, inclusive, ontem, em entrevista à Rede TV, disse que estava chateado, né, com a situação dessa demora da apresentação das atas de votação pelo Conselho Nacional Eleitoral da Venezuela e também pelo presidente Nicolás Maduro, que, segundo ele, se comprometeu, quando ele se reuniu com Maduro, já no domingo, em apresentar as atas, na última segunda-feira, em apresentar as atas em 3 dias. Mas isso não aconteceu até o momento. Enquanto isso, os Estados Unidos, logo depois dessa nota conjunta, também soltaram uma nota. Anthony Blinken falou que há provas esmagadoras do resultado das eleições da Venezuela que deu vitória a Edmundo Gonzalez. Vamos lá, deixa eu ouvi-los, só comentando, os Estados Unidos deviam ficar... Amadeu, só complementando. Fala. Só complementando uma última informação aqui, porque estava me escutando, não estava perdendo aqui a... Mas a última informação é que acabei de falar com uma fonte aqui do Planalto sobre essa ligação do Lula com Maduro, porque há essa expectativa ainda, a expectativa do Brasil poder mediar, e por isso ainda esse tom de cautela e sem tomar partido, né? Nem aceitou o resultado apresentado, mas também não refutou. A expectativa é que essa ligação aconteça ainda nessa semana. E a informação que eu recebi da minha fonte lá da Venezuela é que a situação está muito complicada, porque eles estão prendendo as pessoas que, inclusive, estão denunciando a situação nas redes sociais. Bom, vamos lá. A posição americana, ele devia ter ficado calado e aguardar aqui que se resolvesse, porque a última vez que os americanos falaram sobre Venezuela foi em 2019, quando eles consideraram o Guaidó presidente. O cara nem disputou a eleição e foi considerado, ele se autoproclamou presidente, os americanos endossaram essa presidência dele, era o Trump lá, e mais, os americanos colocaram o Guaidó como guardião das reservas internacionais, do dinheiro do povo venezuelano, um troço nunca visto na história da humanidade. Mas vamos lá, Ari. Olha, essa posição americana, só para dar uma informação extra, é devido a um fato que o professor Marco Antônio Villa falou aqui, e talvez tenha passado despercebido de parte da audiência, a presença militar russa na Venezuela. Navios de guerra russos já estão no mar venezuelano, e isso é grave. O professor alertou para isso, para a presença militar russa. A China não tem pretensões militares, a gente sabe que o domínio dela é econômico, mas a Rússia tem. Então, eu acho que esse contraponto norte-americano já era esperado, olhando pela geopolítica. Olha, o Maduro, ele já vinha fazendo essas prisões arbitrárias durante a campanha eleitoral. Prendeu quase 50 militantes, a maioria do partido vem Venezuela, da Maria Corina Machado. Então, ele está fazendo mais do mesmo, ele vai tentar esticar essa corda até quando não mais puder. Sobre a posição brasileira, é correta. Porque se o Brasil divulga uma nota diplomática condenando e reconhecendo o Edmundo Gonzalez, ele perde a condição de interlocutor. Então, o presidente está ganhando tempo, porque o diplomata Celso Amorim sabe que essas atas virão de maneira
fraudada. Então é só para ganhar tempo mesmo, mas age corretamente do ponto de vista diplomático e estratégico, como liderança que somos na América do Sul, para que a gente se mantenha como interlocutor e consiga, ao final e ao cabo, retirar o Maduro e promover uma campanha limpa e... Retirar? Quem vai retirar? Às vezes eu fico pensando em retirar o Maduro. Não estou falando militarmente, não. Estou falando através da negociação diplomática. Não é o Brasil invadir. Você acha que na diplomacia se tira o Maduro de lá? Bem, é o que a gente vai tentar, Amadeu. Ou você prefere Vamos que lá, a gente invada a Venezuela? Vamos lá, Poliana. Amadeu, é aquela coisa, eu concordo com você. Eu sou muito da prática, do pragmatismo. Eu acho etéreo isso. Ah, vamos diplomaticamente tirar o Maduro, vai lá. Eu concordo com você, eu acho que é muito difícil fazer isso lá na Venezuela. E daí eu não acho que o Brasil tem que ficar colocando panos quentes nessa situação, não. Já deveria ter se posicionado de forma mais contundente. Essa história de ser negociador não vai, porque não tem diplomacia com Maduro que resolva. Estamos pensando em tentar evitar uma escalada de conflito. Ok, mas independente das atas que tiverem, Maduro não vai recuar. Fala aí, Franci. Amadeu, o Maduro ele está dando demonstrativos de que vai, dia após dia, superar a aposta e não vai deixar o poder de forma alguma. Em 2013, a oposição já fez uma série de protestos, quando o Capriles, ele também acusou a eleição de ser fraudulenta, mesmo assim não teve resultado, agora igualmente com o Gonzalez. O Maduro ele vem sufocando a oposição indefinidamente. Foi assim com o Capriles, foi assim com a Maria Corina, é agora com o Edmundo Gonzalez. Então eu não acredito em uma saída pacífica dessa situação na Venezuela, infelizmente. E o banho de sangue que o Nicolás Maduro disse que aconteceria já está acontecendo e eu temo que vá piorar ainda mais, porque essa via diplomática, eu, no momento, não vejo qualquer caminho para ela acontecer. O professor Vila que vai arrematar para nós. Porque, veja só, no momento em que a China nem... A eleição não tinha nem terminado, a China... o Maduro mesmo ganhou. A eleição nem terminou e a Rússia... O Maduro ganhou. Aí a eleição nem terminou e o Maduro... E o Milei foi fraude. Nem terminou e não sei quem foi fraude. Os lados já estavam todos de um lado e do outro. Agora os Estados Unidos... Estados Unidos que sempre articularam, promoveram golpes. O professor Vila aqui sabe mais do que nós todos juntos. Nessa América do Sul todinha, eles são especialistas em democracia na América Latina, não. Eles são especialistas em golpe. Então, a posição deles também... E esse entendimento nosso aqui na América do Sul também... É muito frágil. Eu vejo assim. Eu vejo assim. De você, gostaria que você respeitasse o ponto de vista. Eu acho que o Brasil age certo e eu acho que os Estados Unidos também age certo, porque a presença militar russa aqui é gravíssima, é uma ditadura. É preferível que nós estejamos sob a influência norte-americana, que concentra Trump é uma democracia, do que sob a influência russa de um ditador sanguinário. Os Estados Unidos agiu correto e o Brasil também. Por quê? Não vai conseguir? Não vai conseguir é outra coisa. Mas o correto é tentar. O senhor preferiria que a Venezuela tivesse com um interventor americano? Não, eu preferia que a Rússia não estivesse na nossa cozinha. Não, a minha pergunta é, o senhor preferia... Em vez do Maduro... Não, eu prefiro eleições democráticas. Mas não vai ter. O que não aconteceu. Mas não vai ter. Sua tentativa de passar pano para o Maduro, Ari... meu Deus, é impressionante. Ari... Porque é um ditador sanguinário, está matando venezuelanos. Onde é a parte que eu não estou dizendo que ele é um ditador sanguinário? O Brasil precisa sufocá-lo, junto com os outros países. Não é com invasão militar. É tentando diplomaticamente, depois tem uma segunda fase, sanções econômicas, por que não, para que o Maduro saia. Sanções econômicas já foram feitas aí há 20 então, anos, 30 anos. Então, para você, deixa ele lá, né? Não estou dizendo que ele deixa ele lá, não. Ele está ficando por uma série de situações que eu disse aqui na segunda-feira, que ele ia manusear e ele está manobrando com isso. Agora, o Maduro é um ditador sanguinário, ele é tudo que você quiser, tudo eu assino, tudo embaixo. Agora, estou aliviado. Não, mas eu sempre disse isso, agora existe a realpolitik. Eu queria que tivesse eleição de democracia na China,
Eu queria que tivesse eleição e democracia na Rússia. Eu queria na Coreia do Norte, eu queria na Turquia. Eu queria, mas não tem. Professor Marco Antônio Villa, por favor. Realmente é uma questão complicada. Todo mundo busca uma saída democrática, evidentemente, para a Venezuela, que já passou muitas ditaduras no século XX. Teve a ditadura do Gomes, depois do Pérez Jiménez, até finalmente 58 voltar à democracia. E teve um longo período, para os padrões latino-americanos, um longo período democrático até a chegada do Chávez. Agora, acho que é interessante lembrar, né, no caso venezuelano agora, que essa nota não foi fácil de ser obtida, né? Porque a Colômbia tinha uma posição mais dura em relação às eleições venezuelanas, à fraude. O México tinha uma oposição, eu acompanho o presidente mexicano falar todo dia, de segunda a sexta, durante 3 horas, toda manhã, para os jornalistas, né? E os mexicanos gostam de falar muito. Eu acho que eu devo ter nascido alguma outra geração lá no México e tal. Então eu fico acompanhando, vez por outra, quando eu posso, o presidente López Obrador fala, as respostas são meia hora, por aí vai. E ficou claro que ele estava muito mais próximo de reconhecer as eleições na Venezuela do que de apontar a questão das fraudes, transferindo a solução, lavando as mãos e transferindo para os venezuelanos. E o Brasil teve a posição intermediária, nem a colombiana e nem a mexicana. E o texto é difícil na diplomacia, por isso que é uma arte a diplomacia, construir uma unidade desses três países que são fundamentais para uma solução negociada, que pode ser, inclusive, no limite, a convocação até de novas eleições com observadores não interventores, como observadores internacionais. O Centro Carter, por exemplo, que lá estava e que ninguém discorda do Centro Carter, sabe da sua importância, foi criado pelo ex-presidente Jimmy Carter, constatou também a fraude. Fraude teve, e agora os novos levantamentos estatísticos, então isso está muito claro. Então, qual é o desafio? Impedir uma guerra civil. Aquelas tragédias, infelizmente, que marcaram a história da América Latina. Quem te imaginava, no século XXI, que já era página virada? Não, não é página virada. Então, nesses casos, igual os manuais de guerra nos ensinam também, você precisa deixar uma saída para o ditador. Você gosta ou não gosta, mas tem que deixar uma saída, que pode ser a convocação de eleições limpas, transparentes, com observadores internacionais, mas feitas por autoridades venezuelanas, ou vai ter aquela solução da queda do regime. Ele foge, como outros tantos fugiram, né? Preferencialmente o que sobra para ele é um mundo muito pequeno, ou seja, ele pode fugir para Cuba, ele não vai para a Rússia, ele vai para Cuba, a China não vai querer, evidentemente, se meter nessa questão. Seria uma possibilidade. Agora, o Brasil, com o embaixador Celso Amorim, tem tomado medidas ousadas e sensatas. O Brasil podia muito bem, na primeira hora, falar tudo é fraude ou tudo foi legal. Não, estava lá e ele cobra, inclusive voltou a cobrar ontem à noite as atas e estão passando os dias.